Salve, rapaziada, tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo, mano. Saiu, felizmente saiu. Demorou um tempo aí pra sair. Todo mundo tava, sabe, dando um preview da música pra tudo quanto é lado. Ilusão Cracolândia, com a Loki, MC Rariel, MC Davi, MC Rian SP, Salvador e DJ W. E eu acho que tá pesado, eu não vi nenhum do som dele ainda, tipo, nenhum das prévias dele, que eu tô ligado que já saiu várias prévias por aí, então eu não vi nenhuma. E vamos ver junto isso aqui, que saiu o clipe, saiu a música oficial, agora a gente sim vai fazer o reactzão bolado, que vocês estão ligados. Mas antes, rapaziada, se inscreva no canal se você não for inscrito, a gente tá batendo 11 mil inscritos, vamos rumo a 11, rumo a 15, rumo a 20, rumo a 30, rumo a... vai rumo. Então me ajuda, mano, só se inscrever aqui embaixo na descrição, tem todas as minhas redes sociais, segue em todas, que é sucesso, guys. Tamo junto, vamos pro som, que tá calor. Puta que eu pariu, tá quente aqui. Vamos lá, Ilusão Cracolândia, deve tá pesado esse som aqui, bicho. 3, 2, 1, play. Oxe, tá. Para aqueles que querem fugir da realidade, cuidado com aquilo que te faz voar, mas depois, tira o seu céu. E o que sobra é só o inferno. Uma melodiazinha. Deu uma arrepiada aqui. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Só que é pra fazer uns conscientes, então fique vicente. Os moleque é viciado em canetar, vários vicios tá diferente. só prejuízo pros seus parentes. E a dona Maria é crente, foi orar. Era um mais bravo, chapa quente, viciou no da tenente. Agora é dependente de drogar. Molecada pensa lá na frente antes de ser consequente. Tira a ideia dos outros pra usar. E eu vou passar a visão pros meus. Foda, não precisa morrer pra falar com Deus. Eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Espera um pouco, para e pensa, vou colocar droga. Que um barco sem direção, uma leva pra ranchar. A viagem é muito louca, sempre perigosa. E tá transformando em zumbi, vários truques da hora. E leva daquele parceiro que era da cantina, carifarina. Se quer dançar, não tem medo, ninguém tem pela picadinha. Dança com beco, quando sábado, quando diz na família. Aqui só tá no olho de conhecer, não virou vacina. Que o bequinho vai avisar, totalmente judiada. Quem não virou, ele tava na hora errada, com a prova errada. Quando a pessoa bateu, come de coisa, cabeça desviada. Decidi comer tudo que tinha, família, os amigos, e não tem mais nada. Enquanto a lada chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lada chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Olha. Solicito socorro, me instrua, me tire dessa rua escura. Fui dominado pela droga, desisti do ensino. Veio o apocalipse sombrear o meu caminho. Deixa o início, sonhando em conquistar o carro. Currículo no artigo 12 tava pegando mais fácil. Abandonei a linha pipa pelo motor da Orlet. Foi na porta do banco, no artigo 157. E eu vou passar a visão pros meus. Não precisa morrer pra falar com Deus. Enquanto a lata chacoalha a ilusão de ser mais poderoso. Pesado demais. Que a Cracolândia tá lotada de curioso. Eu vi de perto toda a adrenalina. Eu vi os códigos, eu vi os mano, eu vi as minas em cima. As peças, as drogas, as festas, os bailes, o desespero da sua família. A necessidade fez o menor se envolver. Com 13 começou a usar, com 15 a vender. Não tem nada a ver, não vai parar pra aqui. 18 anos, 27 presos sem viver. Amigo de copo, tem um monte de pote, pá. Vários amigos pra chamar, pra errar. Poucos esses são os que vão te ajudar. Amigo mesmo é sua mãe que vai te visitar. Imagina um dom mil grau e você aí privado. Falando com seus parentes através de carta. Você ia ver se é fechamento quem tá do seu lado. E aprender que a liberdade se troca por nada. É seu filho pra molecada que tá na ilusão. Que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo que a vida não é filme. É seu filho pra molecada que tá na ilusão. Que deixou de correr pro sonho pra correr pro crime. Cadeia não é mamão e o crime não é bombom. Então usa a mente pro certo que a vida não é filme. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Enquanto a lata chacoalha e a ilusão for sensação de ser mais poderoso, vários vai mesmo se arrastar, que a Cracolândia tá lotada de curioso. Para aqueles que querem desistir da vida, porque não esperam mais nada. Eita. Talvez seja ela esperar algo de você. Caralho, que cena. Olha isso, olha essa imagem. Caralho. Nossa, chegou a aguar meu olho, mano. Nossa, chegou a aguar meu olho, mano. Puta que pariu. Que pancada. Ai, eu arrepiei. Ai, suei, tô suando, arrepiando. Tá foda. Mano, que pedrada. Os caras, porra, passaram a visão certa, tá ligado? E... eu não tenho nem o que falar. Que som bala. Que som bala, cara. Porra, o Alok no meio dos caras ali também é sacanagem, né? Sacanagem. E tipo, só juntaram os melhores. Os caras foram brabo. Meu, eu não tenho nem palavras pra descrever um som desse. Tá ligado? Não é qualquer putariazinha de funk não, cara.
Isso aqui é realidade, mano. Olha o videoclipe disso aqui. Olha o videoclipe, cara. Passa a verdade, tá ligado? Passa a verdade pra você, mano. Muito foda, mano. Nossa, arrepiou. Ai. Suei. Tá maluco, mano. Tá maluco. Porra, eu fico até pensando. Isso aqui, mano, gera reflexão em você, tá ligado? De vários BO, vários negócios que acontecem. Então, mano, sei lá, leve como uma lição esse som pra vocês também. Porra, pensem que se você fizer o errado, você vai colher o errado, tá ligado? Se você fazer o certo, você vai colher o certo. Então, leve como uma reflexão. E, mano, que som, rapaziada, que som. Rapaziada, esse foi meu react, esse foi minha análise, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like aqui embaixo, se inscreva no canal se você não for inscrito. Tá batendo 11 mil inscritos, então dá aquela força pra mim. Só se inscreve aqui embaixo, na descrição tem todas as minhas redes sociais. Segue em todas, que é sucesso, guys. Tamo junto, até a próxima. Fui.